Hoje, categoria Banda Marcial de Acesso, município Congoji, Bahia, fundada em 12 de abril de 2002. Presidente Paulo Roberto Costa, regente Paulo Roberto Costa, dirigentes Luciano Serafim, Edinaldo Rodrigues, Juan Kyler, Rian de Miranda e Ismael Neto. Orientador de linha de frente, João Vitor Matias e Ian Pecorelli. Coreográfico, Ian Pecorelli. Baliza feminina, Edith Veloso. Mó, Danilo Itaparica. Baliza masculino, Felipe Oliver. Repertório variado. Agradecimentos a Deus em primeiro lugar por nos fortalecer nessa luta que perdura-se 20 anos, aos pais pela confiança nessa entidade, ao prefeito Adriano Mendonça e todo o seu secretariado por todo o apoio e investimento dirigido a esta corporação. Em especial, agradecemos aos nossos alunos pela luta incansável de manter viva a cultura da música, da dança e por todo o empenho e comprometimento com esta entidade. E com vocês, e para vocês, vamos! Thank you.
abraço ao pessoal participando do novo Confronto.